estamos trapicho, tá aqui. Agora eu tô indo em direção aqui. Isso aqui é o primeiro trapicho que nós fizemos. Esse aqui. Então tô indo em direção aqui, aqui. Vou chegando aqui já quase na entrada. Entendeu? Aqui. Aqui. Aqui entra para a esquerda, aqui, tá aqui esse aqui que vai para a esquerda, aqui, tá indo aqui, agora direita vou ver, tô entrando para a direita, é o terceiro trapiche esse aqui que nós fizemos, tô indo aqui, aqui. Certo, tá aqui direitinho, entendeu? Aqui vira para a esquerda de novo, é o terceiro trapiche, o quarto trapiche, aqui, quarto, né, aqui, tô indo aqui, aqui ele passa de frente à casa do fofo, certo, aqui, tô indo, entendeu? Tô caminhando aqui, passando pela casa do fofo aqui agora, no momento. Agora aqui eu viro para a esquerda aqui de novo, que é aquele segundo trapiche que você tá, é aquele quinto trapiche. Aqui eu viro para a direita, que é esse trapiche grande aqui que nós fizemos, ok? Tá? Então é esse aqui, ele passa aquelas árvores, nós...